E você vai alimentando ali. Enfim. Precisa tomar cuidado. No caso da, da Suzana... Suzane. Suzane. Desculpa, Suzana. Não me mande. Não. Deus me livre. É, veio aqui até o Bruno. O Bruno Bock, que já deu uns beijos na Suzane. Certo? Certo. Certo. Você namoraria com Suzane? Não sei. Pense. Ela é bonita? Mas Sim. ela não matou o namorado. É. Então... Não, você não correria perigo ah, mas... é isso, isso que eu queria falar porque todo mundo fala que ela é extremamente convincente e ela é apaixonante que você muitas gente a se apaixonou de... por ela é. muita gente muita gente ao Na longo cadeia, da história. Fora, sim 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 isso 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 é uma coisa vou pegar uma bala tá gente é vontade, Vocês tô entendendo à hum. isso é uma coisa que é inerente ao às pessoas que você acompanha não cada um não é, um. é é a gente é. é diferente não não mas a gente não matou ninguém né eu sei. mas mesmo quem matou tem milhares sabe quantos presos tem hoje no Brasil não. 760 mil Caramba. você quer mesmo achar um padrão não tem acho eu, que o padrão eu fico tentando achar eu acho que existe, tem padrão né? a exclusão, exclusão. É, a exclusão é. na sociedade de, de certas camadas de população que são totalmente excluídas moram em lugares onde não existe estado onde não, não existe ah, a... sim, sim. então a exclusão acaba não, sendo quase não, é o um autor... padrão, né? Tem umas exceções tipo associadas. O crime é sempre um tripé: biológico, sociológico e psicológico. Você não consegue responder só com uma, uma então, coisa. Biológico é. Tem, vai, tem gente com lesão na cabeça que, que modifica o comportamento. Ah, é? Tem gente com doença, tem tumor que pode causar. Tem outras coisas mais leves, como a gente que vai fazer o nosso DNA. Tá. Por exemplo, hoje já está provado que tem gente que tem mais necessidade de adrenalina, mais adrenalina do que outros, mais necessidade de adrenalina do que outros, tá? Por isso que tem gente que é alpinista, paraquedista, esporte radical. radical. É. Precisa disso. Quando para... o social e o psicológico tá tudo ok com este biológico que necessita uma adrenalina, você vai ser o quê? Alpinista, Exatamente. paraquedista. E quando não? Você vai ser o quê? É. E quando você é excluído, essas combinações, é, isso é um padrão. Entendi. Tá? Tem coerência, o histórico do cara. Tem coerência com o resultado. É mesmo? Claro, é. O, resu... o resultado Caramba. para em pé, porque tem uma história que. Você fala: bom, você já subiu alguma. Como é? A Rocinha? Você já subiu? Não. Eu já. E aí? Jura que você sobe e fala: Ah, é aqui que eu queria que todo mundo fosse arquiteto, médico, advogado? Gente, vocês estão. Isso, um lugar é excluído? O correio não chega lá em cima. Lá eu, tô... eu fui lá lá. Sabe como é que eu fui? Essa história é muito legal. É, eu tinha um moço que contratei pra me levar. Aí chamava Cigano. Você tava fazendo pesquisa pra algum livro? Claro. <laughs> Sempre, né? Aí vamos lá. Pô, eu me e coisas dessas. Não, vou te contar pesquisa. do Cigano. Aí tá. o Cigano falou, vamos, eu te levo. 300 pilas. Você paga? Pago, beleza. 300, tá bom. Tá. Aí eu fui lá, paguei os 300, subimos, subimos, como? subimos. A pé? A pé. Não, um pedaço de moto, depois a pé. Beleza? Pô, vendei tudo. Subi na laje, vi casa com piscina. Ah, é? Vendi tudo, vi os jovens. Tênis da hora. iPhone, iPod, iPad, fuzil. Né? Incrível. Esse normal. Mundo... Você não precisa nem andar muito pra ver essas coisas. Não, coisa. é, é, não é tão normal, mas posso te falar? É, é um poder, as meninas penduradas, né? Você quer que o cara... É um poder, não adianta você negar. É uma terra sem lei também, a lei é eles que estão fazendo. E aí chegou uma hora, já estava anoitecendo, eu falei: Bom, cigano, valeu, vambora. Então, 300. Falei que cigano: Eu não te paguei. A senhora pagou para subir. Nossa! eu comecei a rir cara porque foi t... e ele ria também mas Parecia assim piada, Mas que bem, bol... não, é, mas eu bem achei... bolado Inter... vamos lá quanto é para subir 300 N eu... nunca falou nada exatamente não, né? não tava implícito que era para subir desse né mas claro que tava é. É, mas ela saída Deu, deu uma espécie da caramba é. não e assim rindo sabendo que era malandragem e lá em cima, você vai. Você não, eu pago o que você quiser pra descer, claro. tá? Beleza? É óbvio. Você vai me deixar lá, ajuda aí daí. Você vai negociar é, nessa vai hora? Negoci... <laughs> então, lá... só que eu vou te pagar lá embaixo, beleza? É, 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 é tem essa é... também. É, aí ri também, ha-ha-ha. <laughs> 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 temos rindo, muito fuzil temos pra muito... cima. Temos muito. Descemos. Então, assim, mas cê, quando você entra, o que, que eu quis dizer com essa história? Você entende o que é exclusão. Você entende o que não é não o tem lugar. Ideia, né? Que o lixeiro não chega. E aí? E aí? É? Então, já pensou nisso? Porque ah, você pensei... só pensou que o correio não chega, é o lixeiro. O, o... lixeiro não chega. Caramba. Tem que levar o lixo lá embaixo. Tem que andar muito. Nossa. Isso é uma população excluída. É, é que nunca saiu de lá. É. Então, mal tem escola. É a realidade para ele Então, então, você jura que está esperando? Que todo mundo ali super estável. Todo mundo é, vai. Mundo... Você né? tem questões psicológicas importantes: de famílias desestruturadas, de famílias com, com pai ou mãe uh, aditos, uh, viciados em álcool ou drogas, é. ou, ou muitos uh, pais solteiros, mães solteiras difícil você então é coerente aí você vê uma vida aí você pega um menino desse né e junta todos esses fatores então eu acho que vai ficando cada vez mais longe da você tem que dar educação ah, eu sempre que me perguntam qual é a prevenção eu falo educação é. saúde se você precisa integrar e não exclusivo incluir se você inclui o cara tem educação tem saúde bom a gente está começando de algum eu lugar começando bem é. né agora você não dá nada você você ne... é ausente completamente ignora completamente e daí você quer um super bom resultado? Que é difícil na casa da gente é. que os filhos adolescentes dão trabalho, transgridem muitas vezes rebeldem, Sabe? Com tudo. É? Imagina com nada. Com menos que nada, né? Porque a exclusão é dolorosa. Caramba. É pra pensar. É, total. É pra pensar. Então o padrão é esse. Quando tem exclusão... Não, ah, você não é tem... só exclusão. É tudo isso que eu te falei, né? Quanto menos... Uh... Quanto, quanto mais agredido esse essa pessoa quanto mais agredida ela foi, menor a chance de ter um futuro mais estável e mais bem-sucedido. Tem agressiva. as exceções que comprovam a regra. Agora, os tropeços de quem tá nesse outro lado do muro acontecem por isso que a gente acredita num sistema penal que reintegre, que recupere e a gente tem que insistir nisso e não trancar o cara 10 anos, jogar 20 anos, jogar... Eu Não acho que isso é jeito. Tem, é para um estado que é bastante culpado, então vai ter que, tem que trabalhar.